filho único de Maria da Luz Teles Grilo e de Augusto Raposo de Sena, comandante da Marinha Mercante, Jorge Cândido de Sena nasce em Lisboa a 2 de novembro de 1919. 9 anos antes, Portugal passara da monarquia à república. Os primeiros anos do novo regime tinham sido abalados pela participação do país na Guerra de 14-18, que se cifrara para Portugal em mais de 35 mil baixas. A sublevação dos territórios sob domínio colonial causara, entretanto, outros 100 mil mortos. E no país recém-saído da guerra, afligido pela pneumónica, vivia-se um clima de tensão social e instabilidade política. A 28 de maio de 1926, um levantamento militar instaura a ditadura em Portugal. Salazar é chamado a esfiar a pasta das finanças. Nesse mesmo ano, Jorge de Sena começa a frequentar a escola primária no Colégio Vasco da Gama. A ajuizar por um dos seus contos, homenagem ao Papagaio Verde, não terá sido muito feliz a infância deste filho único de um pai muitas vezes ausente e autoritário e de uma mãe suspensa entre duas chegadas do marido. Meu pai era uma personagem mítica que eu quase só via à hora de jantar durante uns 15 dias, de 3 em 3 meses. A sua chegada era pronunciada por um cheiro a encerados e a pó espanejado que se espalhava pela casa toda, cujas portadas de janela se semicerravam como para conservar, em estado de graça e de jazigo de família, aquele ambiente de silêncio e treva premonitória. Não se sabia nunca ao certo essa chegada. Ele não escrevia, senão de raro em raro, e minha mãe, para calcular a demora da viagem, ia de vez em quando, comigo pela mão, aos portais da Companhia de Navegação, ver no quadro onde registavam o movimento dos barcos, em que porto das Áfricas o navio de meu pai saíra ou entrara. Foi de uma dessas viagens ao Brasil que veio o Papagaio Verde. No começo das minhas memórias de infância, o Papagaio Verde era um animal fabuloso que me recebia aos gritos enquanto dava voltas no poleiro, trocando os pés, e me olhava de alto com um olho superciliar e de bico entreaberto. Em breve, o Papagaio Verde se torna o grande companheiro do menino solitário, a quem gosta de ouvir tocar piano, até que adoece cada vez mais gravemente. Um dia, quando arquejante da rua e das escadas cheguei à varanda, o Papagaio Verde estava inerte no canto da gaiola, com o bico pousado no chão. Peguei-lhe, aspergi-o com água, sacudi-o, com a mão auscultei-o longamente. Não morrer ainda. Levei-o para a sala, deitei-o nas almofadas, puxei a cadeira para junto do piano e, enquanto com os dedos da mão esquerda lhe apertava a pata, toquei só com a direita a música de que ele gostava mais. As lágrimas embaciavam-me as teclas, não me deixavam ver distintamente. Senti que os dedos dele apertavam os meus. Ajoelhei-me junto da cadeira, debruçado sobre ele, e as unhas dele cravaram-se-me no dedo. Mexeu a cabeça, abriu para mim um olho espantado, resmuniou ciciadas algumas sílabas soltas. Depois, ficou imóvel, só com o peito alteando-se numa respiração irregular e funda. Então abriu descaidamente as asas e tentou voltar-se. Ajudei-o, estendeu o bico para mim. Amparei-o, pousado no braço da cadeira, onde as patas não tinham força de agarrar-se. Quis endireitar-se, não pôde, nem mesmo apoiado nas minhas mãos. Voltei a deitá-lo nas almofadas, apertou-me com força o dedo na sua pata e disse numa voz clara e nítida dos seus bons tempos de chamar os vendedores que passavam na rua: "Filhos da puta!" Eu afaguei-o suavemente, chorando, e senti que a pata esmorecia no meu dedo. Foi a primeira pessoa que eu vi morrer. A minha solidão tornara-se total. Meu pai ia e vinha, sem que sequer a chegada das bagagens me incitasse a reconhecer-lhe a presença mítica. E na bisunhice que eu cultivava contra tudo e todos, como na sobranceria com que me mostrava ostensivamente agoniado num regime doméstico que de viagem para viagem se azedava, havia como que uma herança espiritual de bicadas abruptas.
Cheguei mesmo a torturar o papagaio cinzento. Uma tarde, à mesa, estalou a discussão entre meu pai e minha mãe, precisamente num jantar de chegada, a que, como de costume, meus tios assistiam. Eu declarei categoricamente que os detestava a todos e, atirando com a cadeira por imitação de violência, levantei-me para a varanda, perseguido por um bufetão do meu tio. Lutei contra ele, que me agarrava, e contra meu pai, que o agarrava a ele, e contra minha mãe, que agarrava meu pai, e contra a minha tia, que os agarrava a todos. E vendo, num relance nublado, aquele cacho humano a disputar-se a primazia de castigar-me, a voz embargou-se-me em gritos de choro desatado. Ninguém é meu amigo. Ninguém é meu amigo. Só o papagaio verde é meu amigo. A luta suspendeu-se numa gargalhada alvar que escorria babada pelos guardanapos deles. Eu fiquei de costas, buscando com os olhos, lá embaixo, no quintal, o recanto em que jazia o papagaio. E ouvi distintamente a sua voz aguda e clara, dominadora e viril, sarcástica e displicente, raivosa e cheia de caráter, a proclamar, num grande voo de asas verdes, o juízo final que murmurara ao morrer. Sobre este conto, disse Jorge de Sena: na verdade, o papagaio verde foi meu e não apenas do meu narrador. Tudo aconteceu, ou terá acontecido, quase assim. Neste quase, porém, está toda a distância que vai das memórias à ficção. Eu acho que ele se retrata muito bem no papagaio. E aliás, até tenho prova de que isso é verdade. Quando ele escreveu o papagaio verde, ele chamou-me, como de costume, né? E eu compareci, sentei-me numa cadeira, e ele começa a ler. E ao fim de uma meia hora de leitura, de repente ele faz assim e começa a chorar. Mas a chorar convulsivamente. E eu estava a ver que ele não podia continuar a ler. Então, chorou, quer dizer, chorou toda a sua infância, provavelmente, não foi a sua oportunidade. E eu esperei, e quando ele conseguiu dominar-se, acabou a leitura. Então, eu disse que foi uma catarse, não é? Realmente, esta era precisa. O ensino secundário, fala o Jorge de Sena, no Liceu Camões. Nada parece, nessa fase, indicar-lhe um futuro como escritor. Mas, se é lícito aproximá-lo do protagonista de Sinais de Fogo, terá sido no final do liceu, nas férias grandes que passa em casa de um tio, na Figueira da Foz, que, pela primeira vez, a poesia se lhe impõe para sua própria surpresa. Acendi um cigarro. Onde iria jantar? Não me apetecia comer, apetecia-me fugir. Para onde e porquê? E de repente ouvi dentro da minha cabeça uma frase. Sinais de fogo, as almas se despedem, tranquilas e caladas, destas cinzas frias. Olhei em volta. De onde viera aquilo? Quem me dissera aquilo? Que sentido tinha aquela frase? Tentei repeti-la para mim mesmo. Sinais de fogo. Mas esqueceram-me do resto. Com esforço, reconstituí a sequência. Sinais de fogo, os homens se despedem, exaustos e espantados. Quando a noite da morte desce fria sobre o mar. Não tinha sido aquilo. Não era aquilo. E que significava? Seriam versos? Repeti mentalmente. Sinais de cinza, os homens se despedem, lançando ao mar os barcos desta vida. Novamente as palavras eram outras, ou quase as mesmas, mas diversamente. Tirei um papel do bolso e escrevi: Sinais de fogo, os homens se despedem, lançando ao mar os barcos desta vida. Reli o que escrevera. E depois? Olhei o mar que escurecia com manchas claras que ondulavam largas. Os barcos iam pelo mar fora e em alguns havia lanternas acesas. Nas vastas águas. Nas vastas águas. Era absurdo. Eu fazendo versos? Porquê?
Sinais de Fogo, o único romance de cena adaptado ao cinema por Luís Filipe Rocha, narra não apenas a descoberta da poesia, mas também a da política e a do amor. O que é que aquele tipo está a passar com você? É um homem. Qual homem? É um amigo nosso aqui da Figueira, que é imediato ao bacalhau. Se vinhas com a intenção de namorar com ela este ano, podes arrumar já as botas. Porquê? Porque ela está noiva dele. Minhas senhoras e meus senhores, eu peço imensa desculpa por esta interrupção, espero que seja breve. A gerência lamenta, mas a Polícia de Vigilância e Defesa do Estado desejaria proceder à identificação de todos os nossos estimados clientes. Eu volto a pedir desculpa e agradeço desde já a vossa colaboração. Muito obrigado. A Guerra Civil de Espanha é o pano de fundo dessa passagem à idade adulta, em que o jovem protagonista se debate com a perplexidade de se descobrir poeta. Ter escrito aquilo não me dava satisfação alguma. Pelo contrário, despertava-me uma sensação de perplexidade, como se uma nova responsabilidade, que eu não solicitara a mim mesmo, estivesse a formar-se na minha consciência, a descrever quando sentisse aquela expectativa ansiosa a brotar de um vazio e a de supor ou forçar a suposição de que aquilo significava alguma coisa para mim ou para os outros. Sentado à janela do carro elétrico em que, olhando a rua que deslizava e parava a meu lado, perguntei-me ainda: e que utilidade tinha tudo isso ou escrever disso? Para quê? Sim, para quê? Que utilidade tinha aquele papel com palavras figuradas que eu trazia no bolso? Para mim, tê-la ia. Para outros? Se os outros não sabem que uma pessoa começa a escrever, nem lhe pediram que o fizesse, que interesse tem isso para eles? E se eu também não desejar escrevê-las, que utilidade teriam para mim? Não seria uma forma que eu, dentro de mim, encontrara para escapar-me à recordação concreta e à consciência agónica de pensar claro no que o não podia ser? Não seriam, em vez de valiosos símbolos da verdade, habilidosas fórmulas de exorcismo, como quem queima ervas à sexta-feira para afugentar as bruxas? Ou como quem reza novenas para encontrar os objetos perdidos? Sem dúvida que eram também isso. Mas eram também um modo de dar presença externa e concreta ao que fosse uma angústia ou uma amargura complexa e confusa, demasiadamente funda e vasta para ascender ao nível da razão lógica, ou demasiadamente obsessiva e asfixiante para transmutar-se em sentimento, em comoção, em algumas lágrimas de alívio. Todavia, o que eu começara a fazer não iria, pelo contrário, acrescentar uma angústia à outra? Se eu não escrevera facilmente, se eu não encontrara saída para o que principiara a escrever, se eu não acabara, não iria agora passar a sofrer de uma adicionada aflição, que seria a de conseguir, de cada vez, dizer o que não sabia sequer dizer? Procurei no bolso o papel que não encontrei. Queria escrever, tinha de escrever. Mas ao enfiar a mão no bolso da caneta, senti umidade. Estava quebrada e os dedos voltaram-me cheios de tinta. Nada tinha importância. Rasgado, sujo de tinta, eu tinha de arranjar com que escrever. Encontrei um lápis e na carteira encontrei enfim um papel. Enquanto não escrevesse, não saberia que escrever e, portanto, não podia escrever apenas mentalmente. Dando voltas ao papel que se me furava contra a carteira, escrevi: Sinais de fogo, os homens se despedem, exaustos e tranquilos, destas cinzas frias. E o vento que essas cinzas nos dispersa não é de nós, mas é quem reacende outros sinais ardendo na distância. Um breve instante, gestos e palavras, ansiosas brasas que se apagam logo. Parei, relendo o que escrevera. Faltava qualquer coisa. O que faltava? Não conseguia lembrar-me. Vi então um papel flutuando entre duas águas. Vi águas tremulantes de reflexos e vi uns barcos que deslizavam sobre elas. Os barcos de outra vida. Que outra vida? Que barcos? Não faziam sentido os barcos ali e agora. Eu suprimira os barcos do sentido completo do que escrevera, embora, relendo mais uma vez, um qualquer claro sentido me escapasse.
Na obra de cena, perpassa a memória da revolta dos marinheiros do Dão e do Afonso de Albuquerque, que tentaram desviar os dois navios de guerra para se juntar às forças republicanas espanholas. Tentativa que pagaram com 60 presos e 10 mortos. No ano seguinte ao da revolta dos marinheiros, Jorge de Sena apresenta a sua candidatura à Escola Naval e é aceito como cadete de marinha. Em outubro de 37, parte em viagem de adaptação no navio-escola Sagres. A viagem do curso do Condestável dura 6 meses. No final, apesar de ter entrado com a melhor classificação do seu curso, Sena é abatido ao efetivo. A Marinha testava esse ano um novo boletim de informação de caráter psicológico e militar e as elevadas notas de Jorge de Sena nada valeram face à sua falta de desembaraço físico. O homem da ginástica, que era ao mesmo tempo oficial da Escola Naval, para ele a inteligência era nos músculos. Ele tinha um conceito muito especial. Considerava que o homem tinha energias ilimitadas. Tudo era uma questão de treino. Nessa altura, o comandante da Sagres era o comandante Gabriel Teixeira, adoeceu. Foi para o Hospital da Marinha e quem saiu com o navio foi o imediato. O imediato, que era o comandante João Paes Batista de Carvalho. Por sinal, apanhámos uma tapona, sobretudo aqui à saída de Lisboa. Lá chegámos ao Funchal e, a certa altura, fomos de Funchal para Cabo Verde, onde esperámos pelo comandante Gabriel Teixeira. Até essa altura, enfim, era a adaptação, enjoados por todo lado, nem mal ainda tínhamos contacto com o navio e a coisa correu bem. Depois em Cabo Verde é que a coisa começou a ser um bocado mais dura. Lá continuávamos nós com as ginásticas do Norberto Monteiro e outros exercícios que nós fizemos todos, tudo quanto era serviço de marujo a bordo da Sagres, nós fizemos tudo. Como o regulamento da escola tinha sido decalcado no regulamento da Marinha Alemã, pois nós fomos servir de cobaias. Tudo aquilo correu muito mal. Muito mal, muito mal. Mais intelectual que homem de ação, Jorge de Sena tem dificuldades acrescidas. Não conseguia subir 2 metros numa corda. Não, eu lembro perfeitamente, a musculatura do Sena era nula. Qualquer de nós fazia um braço e tal, e dizia tenho músculo e tal. O Sena fazia, não se via. Não era uma pessoa muito desembaraçada fisicamente, até porque talvez nunca. Não tinha, não digo assim. A vida de como rapaz não, nunca foi andar à pedrada e tal. O próprio Norberto. Uma vez disse, olha, o Sena, aquele já depois na viagem, o Sena, era a pedrada com os outros rapazes, né, para ter mais embaraço, não sei o que mais. Na altura em que já havia uma certa label de falta de desembaraço, o Sena e tal. Dali. Quando subiu à corda, subiu, já não sei se 2, 3, 4 metros, e a essa altura perdeu a força. Era natural, ele não a tinha. Puxavam por ele para a ter, não é? A certa altura ele foi-se abaixo, veio, já não me lembro se veio a escorregar ou se caiu. Mas é natural que viesse a escorregar porque ele caiu sobre a mesa de malaguetas. Mais um bocadinho para um lado ou para o outro e tinha morrido nessa altura. Daí que ele subia, o oficial incitava-o a subir mais, a subir mais, a subir mais. Ora, o que o oficial devia fazer era prepará-lo para isso, mas não excessivamente. E o Morgado Belo, por variadíssimas vezes, sabendo a dificuldade que o Sena tinha na parte, digamos assim, de não digo desembaraço, mas para o animar, vestia um fato de macaco. Punha-se ao lado do Sena, subiam os dois a escada da ensarça para subir às vergas. Quantas vezes ele fez isso com o Sena?
Em fevereiro de 38, no final da viagem, reúne-se o Conselho de Sagres. A opinião do instrutor, Tenente Norberto Monteiro, é que Sena deve ser excluído por falta de capacidade física para o serviço de marinha. Alguns dos restantes oficiais, incluindo o imediato Paes de Carvalho e o Tenente Morgado Belo, prefeririam mantê-lo esperado. Mas o comandante Gabriel Teixeira decide excluir Sena juntamente com três outros cadetes. Segundo argumenta, Jorge de Sena teria sido atrofiado por uma educação que fez dele uma excelente menina antiga, mas o torna inapto para o oficial de marinha. Acho que foi em Dakar. Eu estava sentinela no Tombadilho. E o Sena estava de sentinela à prancha que dava para o cais no porto de Dakar, à tardinha. E o Sena, que era uma pessoa, fico amigo dele e gostou-me imenso, porque éramos. O curso era para ser aparentemente, mas éramos unidos nisso. E ele fazia a sentinela e aquela. Conhece vamos lá, o passo de sentinela, não é? Passa para cá, passa para lá, ali a lavrar para um lado e para o outro. Já. E o Gabriel Teixeira, o comandante, estava sentado, porque os oficiais tinham na reta, tinham umas cadeiras de verga e tal, estava ali sentado e ia puxar um ao lusco-fusco. E a certa altura chamou-me e disse: ó, seu cadete Oliveira, diga ali ao seu colega Sena, ao seu camarada Sena, que aquilo não é andar de sentinela, aquilo é andar de menina pranha. O Sena foi vítima das circunstâncias em que, não foi só o Sena e os outros, claro, foram vítimas de uma circunstância especial que se passou naquela, mas só se passou naquela viagem, nunca mais, que eu saiba, nunca mais tornei a ver uma coisa semelhante. Jorge de Sena e os três outros cadetes, inconformados, reclamam. Mas o ministro da Guerra e presidente do Conselho, António de Oliveira Salazar, não aceita a reclamação. A Marinha perdeu um homem que estou convencido que seria um oficial de Marinha excelente. Pôs a questão física à frente, não sei porquê. Jorge de Sena, que sonhara desde criança com a carreira de oficial de Marinha, e para quem viver é coisa de mar, fica profundamente traumatizado com a decisão. Eu imagino que deve ter sido realmente para ele um choque assim de corte, que ele entrou um menino de 17 anos, mas saiu um homem derrotado de 18, não é? E isso para ele deve ter, foi uma coisa que a vida inteira o marcou. Impedido de seguir a carreira que sonhara desde criança, recusando a família que estudou letras, Jorge de Sena decide-se pela Faculdade de Engenharia do Porto. João Ferreira Lemas foi seu colega de quarto e de estudos. Estava sempre com o livro na mão, sempre a ler na rua, até demais. Nas aulas de oficina, estava a limar ou a serrar as peças e em cima da bancada tinha um livro e estava a ler. E claro, saiu tudo torto. Chegou a chumbar uma cadeira de oficinas, teve que a repetir. Jorge de Sena começara já a escrever durante os preparatórios na Faculdade de Ciências com o pseudónimo de Teles de Abreu. Parece impossível nas ciências, mas apareceram lá montes de poetas, não é? Todos péssimos. Todos achavam que aquilo era muito mau. E olha, agora ele é este. Este nem se percebe nada o que é que ele quer dizer e tal. Era um tal Teles de Abreu. Olha, por acaso é o único que merece a pena ser publicado, disse eu. E foi com Teles de Abreu, mas conheci o Teles de Abreu, quem era não sei quê. E apareceu o Jorge Sena. Ele não quis assinar, digamos assim, os primeiros poemas que fez como Jorge Sena para não, digamos, entrar em maior conflito com a família. Eu digo maior porque já havia conflitos familiares, principalmente com o pai. João Ferreira Lamas assiste no Porto ao lançamento do primeiro livro de Jorge de Sena,
perseguição. O primeiro livro que ele escreveu como Jorge Sena foi justamente A Perseguição. E foi um livro que ele ansiou por escrever, não é? Houve aqueles tempos em que aquilo estava para se editar e não se editava, e depois o papel, e depois a tipografia, e depois, enfim, tudo aquilo, e o dinheiro, coitado, que ele também não tinha nada, não é? Teve que fazer um empréstimo que depois teve que pagar para publicar o livro, o papel não foi aquilo que ele queria, que ele achava, digamos, que seria o mais bonito, a capa também não, mas enfim, mas quando ele apareceu com o livro, coitado, aquilo vinha radiante, radiante. É também no Porto que Jorge de Sena encontra aquela que virá a ser a sua mulher. Chego a casa, uma hora da noite, assim, minha mãe ainda estava a ler, sentada na cama, perguntou então, divertiste? Ah, diverti-me imenso, dancei imenso, como de costume, não é? Muito bem. E conheci um rapaz tão inteligente, tão inteligente. Ah, é? Como é que ele se chamava? Não sei. Pronto, eu tinha conhecido o Jorge de Sena. Terminado o curso, cumprido o serviço militar, o engenheiro Jorge de Sena passa primeiro pela Direção-Geral dos Monumentos e depois para a Junta Autónoma das Estradas. Casa, entretanto, com Mécia de Freitas Lopes. A vida foi dificílima para nós, dificílima para nós, politicamente, não? É sempre muito perigo, monetariamente sempre terrível, e muito afilharada, com muitos problemas de crianças e tudo. Através de todas as dificuldades, Jorge de Sena desenvolve intensa atividade literária, seja como tradutor, crítico ou colaborador em várias publicações, como A Serpente ou Os Cadernos de Poesia, que dirige durante 3 anos. É também frequente a sua participação nas matinés do Tivoli, normalmente sob o olhar e o ouvido atentos dos agentes da polícia política. Intelectual empenhado, Jorge de Sena defende que à poesia, melhor que a qualquer outra forma de comunicação, cabe mais que compreender o mundo, transformá-lo. Exemplo dessa forma de encarar a poesia, Carta a Meus Filhos sobre os Fuzilamentos de Goia, aqui recordada por Maria de Lourdes Belchior. Não sei, meus filhos, que mundo será o vosso. É possível, porque tudo é possível, que ele seja aquele que eu desejo para vós. Um simples mundo, onde tudo tenha apenas a dificuldade que advém de nada haver que não seja simples e natural. Um mundo em que tudo seja permitido, conforme o vosso gosto, o vosso anseio, o vosso prazer, o vosso respeito pelos outros, o respeito dos outros por vós. E é possível que não seja isto, nem seja sequer isto o que vos interesse para viver. Tudo é possível, ainda que lutemos, quando lutemos como devemos lutar, porquanto nos pareça a liberdade e a justiça, ou mais que qualquer delas, uma fiel dedicação à honra de estar vivo. Acreditei que nenhum mundo, que nada nem ninguém vale mais que uma vida ou a alegria de tê-la. É isto o que mais importa, essa alegria. Acreditei que a dignidade em que hão de falar-vos tanto, não é senão essa alegria que vem de estar-se vivo e sabendo que nenhuma vez alguém está menos vivo ou sofre ou morre para que um só de vós resista um pouco mais à morte, que é de todos, e virá. Mas a militância de Jorge de Sena não se limita à escrita e, apesar dos riscos, a casa da família no Restelo abre-se a oposicionistas de todos os matizes, mesmo àqueles forçados à clandestinidade.
teve assim um contacto muito intenso comigo nessa altura. Eu nessa altura era, digamos, um quadro do partido, mas um quadro na legalidade. Entretanto, a minha situação modificou-se e até, entretanto, também depois fui preso, fugi da cadeia e portanto, era um quadro clandestino e numa situação um bocadinho especial, tanto especialmente perseguido. Voltei a tentar o contacto com ele. Nestas circunstâncias, disse-lhe, ele tinha referenciado, mas ainda assim, pensando que ele pudesse não ter referenciado a evolução da minha situação, eu disse-lhe, quadro, ele não pôs nenhuma questão. Eu continuei a ir à casa dele, onde me apoiava, agora não tanto para reuniões, mas mais, muitas vezes, para uma questão de, digamos, de apoio, de refúgio. Não será, portanto, de espantar que, guradas as esperanças criadas pela candidatura eleitoral de Humberto Delgado em 58, no ano seguinte, Jorge de Sena surge envolvido numa conspiração contra o regime ditatorial de Salazar e que, falhada esta, se decida pelo exílio. Aquilo era suposto a gente fazer uns decretos, fazer umas coisas, e aquilo foi tudo completamente atrapalhado por... Primeiro, não se fazem os decretos às 11 da noite para uma resolução que sai às 4 da manhã. O meu marido foi convidado para um congresso na Bahia, um congresso de estudos luso-brasileiros. Aceitou. Na hora da partida, ele disse-me, a nossa situação aqui está tão difícil. Foi a seguir ao 11 de março, não? Portanto, está tão difícil e tão complicada e tão perigosa. O que é que tu achas se me aparecer qualquer oportunidade lá? Eu disse, é isso, é tu que tens de resolver, não sou eu. Eu sigo. E viver amenamente. Jorge de Sena opta pelo exílio. Anos mais tarde, justifica assim a sua escolha. Ante certas reações que eu vejo de várias pessoas em Portugal, eu acho que é mais agradável ter a sensação do exílio estando fora do que ter a sensação do exílio estando dentro. Esta é a ditosa pátria, minha amada. Não, nem é ditosa porque eu não mereço, nem minha amada porque é só madrasta, nem pátria minha porque eu não mereço a pouca sorte de nascido nela. Nada me prende ou liga a uma baixeza tanta quanto esse arroto de passadas glórias. Amigos meus mais caros tenho nela, saudosamente nela, mas amigos são por serem meus amigos e mais nada. Torpe dejeto de romano império, babugem de invasões, salsugem porca de esgoto atlântico, irrisória face de lama, de cobiça e de vileza, de mesquinhez, de fato a ignorância. Terra de escravos, cupro ao ar, ouvindo ranger no nevoeiro, analdo encoberto. Terra de funcionários e de prostitutas, devotos todos do milagre, castos nas horas vagas de doença oculta. Terra de heróis a peso de ouro e sangue, e santos com balcão de secos e molhados no fundo da virtude. Terra triste à luz do sol caiada, arrebicada, pulha, cheia de afáveis para os estrangeiros que deixam moedas e transportam pulgas, oh, pulgas lusitanas, pela Europa. Terra de monumentos em que o povo assina à merda o seu anonimato. Terra museu em que se vive ainda com porcos pela rua, em casas celtiberas. Terra de poetas tão sentimentais que o cheiro de um sovaco os põe em transe. Terra de pedras esburgadas, secas como esses sentimentos de 8 séculos de roubos e patrões, barões ou condes. Oh, terra de ninguém, ninguém, ninguém. Eu te pertenço. És cabra, és badalhoca, és mais que cachorra pelo cio, és peste e fome e guerra e dor de coração. Eu te pertenço, mas seres minha, não. Poucos meses de fazer 40 anos, Jorge de Sena muda radicalmente de vida e de engenheiro em Portugal, passa a professor de Teoria da Literatura na Universidade de Filosofia, Ciência e Letras de Assis. Evidentemente que dar aula estava muito mais perto daquilo que era realmente o seu
principal campo de trabalho, que era ser escritor. É a perspectiva do homem que, não tendo condições para realizar o seu sonho de homem de letras, visto que ele era engenheiro, vai procurar nas terras do Brasil e vai procurar em universidades. Eu não ofendo o Brasil se disser universidades de segunda categoria, Araraquara e Assis não eram universidades como São Paulo ou outras do Rio de Janeiro ou Brasília, e que ali realiza o seu sonho. Em 1961, Sena muda para a Faculdade de Letras de Araraquara, onde permanece até 65, doutorando-se e adquirindo, entretanto, a nacionalidade brasileira. Nessas universidades, o seu trabalho foi considerável e depois, sempre que podia, vinha ao Rio de Janeiro, onde tivemos a oportunidade, na Universidade Federal do Rio de Janeiro, de convidá-lo várias vezes a fazer conferências. Conferências sempre brilhantes, de uma imensa competência, aliada a uma facilidade de expressão, a uma elegância de estilo e a uma presença absolutamente comunicativa. São anos de uma intensa produção literária, centrada em grande parte na obra de Camões, sobre quem, aliás, apresenta a sua tese de doutoramento. No livro Uma Canção de Camões, que é a sua tese universitária, no livro Uma Canção de Camões, grosso volume que tenho aqui em minhas mãos, dá bem uma indicação do seu rigor, de investigador literário, a sua preocupação erudita e, sobretudo, o gosto literário que Jorge de Sena tinha, como poeta que era. Na verdade, Jorge de Sena foi um intelectual, tanto quanto possível, completo na área de letras, pois, como poeta, tinha a sensibilidade da língua, tinha o gosto estético apurado, razão pela qual identificava-se facilmente com a poesia lírica de Camões. E é em Araraquara que Jorge de Sena escreve, sobre Camões, Super Flumina Babilonis, um dos textos mais belos da sua obra. A ascensão da estreita escada escura e tão a pino, com os degraus muito altos e cambaios, era, sempre que voltava a casa, uma tortura. À força de equilíbrios, meio encostado à parede, cuja cal já se esvaíra, havia muito, e até nas suas costas, e apoiando em viés uma das muletas no extremo oposto do degrau de cima, ia subindo cuidadosamente num resfolgar de raiva pela lentidão. Toda a unção adquirida na conversa com os frades de São Domingos, a cujas preleções regularmente assistia, ficando depois a discretear com eles, se perdia naquele regresso a casa, ao fim da tarde, e mal se recompunha no repouso à janela, sentado no banquinho baixo, comido o caldo e ruminando memórias e tristezas, enquanto a velha mãe prosseguia intermináveis arrumos pontuados de começos de conversa, a que respondia com sorrisos e distraídos monossílabos, ou com frases secas em que ripostava mais a si próprio que a ela mesma. Empurrou a porta e entrou. Contra o costume, a mãe não lhe apareceu, nem ele sentiu na casa ruído algum. Fechou a porta, foi até à mesa e sentou-se na cadeira, encostando as muletas. Sentar-se era um alívio do cansaço e uma nova tortura também. Mas a ausência da mãe, tão inabitual, tornou menos tortura a tortura de sentar-se, ajeitando as partes inchadas e doloridas, ato que, com uma vergonha infinita, era obrigado a fazer diante dela. Levantou-se impelido por uma ânsia que lhe cortava a respiração, uma tontura que multiplicava a pequenina luz da candeia. Apoiada à mesa, arrastou-se até à outra ponta e daí deixou-se cair até à enxerga. Remexendo nela, tirou de um canto umas folhas de papel, o tinteirinho, com a pena enfiada no anel que se habituara desde o primeiro embarque a guardar assim. De joelhos, com as dores neles e nas partes aumentando muito agudas e em picadas de que serrava os dentes, veio até à mesa, pousou nela o que trazia e levantou-se. Ficou um momento de olhos fechados, arquejando.
Já as palavras tumultuavam nele, confundidas com as outras, inúteis e mortas da tradução que tentara. Eram como uma tremura que o percorria todo de arrepios, com hesitações leves, concentrando-se em pequenas zonas da pele. Debruçando-se da mesa a que se apoiava, puxou para o seu lado a cadeira e caiu sentado nela. Sentia um suor frio escorrer-lhe pela testa e, ao abrir o tinteiro, viu que as costas das mãos brilhavam perladas. Uma onda de alegria o inundou em sacões ansiosos. Os olhos ardiam-lhe e era de lágrimas. Tudo falhara, tudo, e a própria poesia o abandonara, receosa dos seus olhos de alma penetrantes que viam o fundo das coisas. O poço com as formas flutuando. Mas era um grande poeta. Transformava em poesia tudo o que tocava. Mesmo a miséria, mesmo a amargura, mesmo o abandono da poesia. Tremendo todo, mas com a mão muito firme, começou a escrever. Sobre os rios que vão de Babilónia a Sião, assentado me achei. Riscou, desesperado. Recomeçou. Sobre os rios que vão por Babilónia me achei, onde sentado chorei as lembranças de Sião, e quanto nela passei. E ficou escrevendo pela noite adiante. Como Camões, também Jorge de Sena era um grande poeta que transformava em poesia tudo o que tocava, mesmo as dificuldades, mesmo a amargura. Exemplo disso mesmo este Lamento de um Pai de Família, escrito também em Araraquara. Como pode um homem carregado de filhos e sem fortuna alguma ser poeta neste tempo de filhos só da puta ou só de putas sem filhos? Neste espernear de canalhas, como pode ser? Antes ser gigolô para machos e ou fêmeas, ser pederasta profissional que optou pelo riso enternecido dos virtuosos que se revêem nele e o decepcionado dos polícias que com ele não fazem chantagem porque não vale a pena. Antes ser denunciante de amigos e inimigos para ganhar a estima dos poderosos ou dos partidos políticos que nos chamarão seus génios. Eles têm muitos pontos de contato em comum. Não receberam o reconhecimento devido em vida, não tinham as finanças necessárias, tiveram uma vida que, em grande parte, vivida no exílio, portanto, muitos pontos de contato, e eram grandes poetas. Em 1964, um golpe de Estado implanta a ditadura no Brasil. Sena, que ali buscara refúgio da ditadura portuguesa, decide emigrar de novo, desta vez para os Estados Unidos. Por onde é que nós havíamos de ir? Para Portugal não podíamos ir. Para as colónias estava fora de causa. E naquela altura, quando nós estávamos, não tínhamos para onde ir. Sabíamos apenas que tínhamos que ir para qualquer lado. Mas não sabíamos para onde. Não posso desesperar da humanidade. E como eu gostaria de... Mas como posso pensar que há povos maus? Há maus costumes? A América é detestável, mas deu, americanos, Walt Whitman e Emily Dickinson. Posso não confiar neles? A Rússia é detestável, mas Tolstói é tão russo. São maus os japoneses. Como podem sê-lo se têm Kurosawa e o senhor Roberto que me vendia hortaliças no Brasil? E o meu Brasil, tão infeliz amor e tão ridículo. Mas não são brasileiros Euclides e o coração dos meus amigos? E Portugal? Como pode ser mau e detestável se mesmo eu, que amo sobretudo o vário mundo, o amo ao mundo como português? A humanidade e as pátrias são uma chatice, eu sei. Mas como posso desesperar delas desde que não sejam para mim o gesto ou as sardinhas, o feijão ou o sirloin, ou a terrível capa dos usos e costumes, da vaidade, mas uma forma de ser-se humano e solitário acompanhadamente? No Wisconsin estava como visiting professor o Wilson Martins, um brasileiro, e que naquela altura recebeu convite para ir para Nova York. E ele preferia ir para Nova York, estava mais perto do Brasil. Então ele escreveu ao meu marido, entendendo imediatamente o que se estaria a passar. Escreveu ao meu marido: eu vou para Nova York, você quer vir para aqui? E aí não havia nem hesitação. Eles vinham do Brasil via Chicago. Então viajaram de avião até Chicago e em Chicago tomaram
o ônibus, alugou o carro e vieram todos. E a estação de ônibus era meio subterrânea, de maneira que o ônibus teve que descer. E as pessoas que tinham ido procurá-los, a recebê-los à estação, estudantes, havia outros professores, mas basicamente eram os estudantes, começaram a procurar pensando que... E houve um desencontro. Uma data de gente desceu enquanto eles subiam pelo outro lado. E o fato é que algo aconteceu ali. E eu lembro-me que, virando para o lado direito, vi, porque conhecia de retrato, o Jorge Senna numa cabine telefônica, já tomando as providências para ver se, como é que se saía daquela situação. Também Fred Williams, que aqui vemos acompanhando ao piano sua mulher, na sua casa de Santa Bárbara, teve Jorge Senna como orientador de mestrado em Madison, no Wisconsin, e guardou do mestre e da família uma forte recordação. Ele, com sua família, 9 filhos, morava numa casa, um casarão, né, de 2 ou 3 andares, e sempre tinha muitos visitantes que vinham, ou do Brasil, de Portugal, de Itália, outras partes, e nos convidava também para vir à sua casa. E se estávamos na casa dele, à altura do jantar, éramos convidados para comer. Messias sempre tomava conta da casa e dos filhos, de toda a operação da casa, para dar todo o tempo possível para ele fazer os seus estudos, as suas pesquisas, escrever, publicar, etc. E quando vínhamos à casa dele, ele nos recebia como se não tivesse outra coisa que fazer, como se fôssemos as pessoas mais importantes na vida dele nesse momento. A literatura portuguesa apresentada por ele era uma transfiguração constante. Era na sala de aula era uma festa. Os alunos esperavam a entrada daquele mestre que vinha vestido muito simplesmente. Nunca o vi entrar em aula com uma gravata. Era sempre mesmo um paletó, um macinho de cigarro. Naquele tempo se fumava nas aulas nos Estados Unidos. E a apresentação que ele fazia desses autores portugueses era evidentemente a apresentação de com a ótica da distância, que valoriza o texto quando visto à distância, porque nos dá aquilo que a idade dá, que é a perspectiva, mas a distância dá também. Quer dizer, não é só a perspectiva no tempo, é aquela no espaço, que combinadas são absolutamente mágicas para um professor. Mas, uma vez mais, razões de ordem política perturbam a estada de Jorge Senna na Universidade do Wisconsin. Face aos estudantes que contestam o envolvimento norte-americano na guerra do Vietnã, os professores dividem-se. A simpatia de Senna pende decididamente para o lado dos estudantes. Uma vez, aos 7 anos, partiu à pedrada a lanterna da porta da igreja. 10 anos depois, conduzindo um carro, não parou num cruzamento de rua onde havia um sinal de stop. 2 anos depois, teve uma briga num bar e partiu a cabeça de um amigo com uma garrafa de cerveja. Quando se recusou a combater no Vietnã, o seu cadastro provava, como desde a infância, sempre manifestara sentimentos nitidamente de traidor à pátria. Uma vez fomos a um concerto e o ambiente estava de cortar a faca, não é? Tenso, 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 tenso. E quando acabou, quando estava a acabar, meu marido disse-me: prepara-te, porque não sei o que vai acontecer à saída, porque os estudantes empaquetaram os corredores e não sei o que é que vai acontecer. Então, foi uma das experiências mais emocionantes da minha vida. Quando saía um professor que eles não gostavam, apertavam, desgraçado, não podia sair dali, andava como um boneco para cá, para lá, de parede em parede, não? Ia caminhando para a rua, porque era preciso ir um corredor e outro corredor, e depois é que descer, era um caminho largo. Quando nós chegámos à porta,
saímos em alas. Quando chegámos à rua, estávamos os dois a chorar. Em 1968, Senna regressa pela primeira vez a Portugal após 9 anos de exílio. Nesse mesmo ano, a revista O Tempo e o Modo dedica-lhe todo o número de abril. Desde o princípio da revista do Tempo e o Modo, começámos a escrever-nos muito com Jorge Senna, que já estava fora de Portugal, estava no Brasil nessa altura, primeiro para o Brasil, depois para os Estados Unidos, e o Jorge Senna mantém uma muito assídua e frequente colaboração no Tempo e o Modo. E a certa altura começamos a ter a ideia de lhe dedicar um número especial. Mas não há nada em Portugal ainda em que se tenha afirmado a importância de Jorge Senna desta maneira. É a altura de assumir bem nitidamente que nós consideramos e temos a convicção absoluta de que o Jorge Senna é o maior poeta português vivo nessa altura e um dos grandes poetas deste século e que, portanto, ao fazer isto, estamos a fazer a primeira publicação de conjunto dedicada a uma obra que dará muito que falar no futuro. Em 1970, Jorge Senna muda-se para a Universidade da Califórnia, em Santa Bárbara, como catedrático de literatura portuguesa e brasileira e de literatura comparada. Estava começando-se um programa de literatura comparada e havia um professor que trabalhava no departamento de clássicas e era preciso outro de mais importância. E o Jorge Senna veio para isso. Menos importante que a Universidade de Wisconsin, Santa Bárbara apresenta, no entanto, para Jorge Senna alguns aliciantes, desde a formação de raiz do Departamento de Espanhol e Português à presença do mar. Ele chegou aqui, mar, um ambiente muito calmo, e o departamento onde se estava a fazer muito pelo português, mas muito. Havia uma vontade, efetivamente, sem agressividade, mas porque eram pessoas de valor, o Henrique Martínez Lopes é um hispanista de grande valor, de, com segurança, mas paulatinamente, ir impondo o ensino do português. Ele tinha uma noção, sempre teve uma noção, que hoje chamaríamos plural, multicultural, da cultura portuguesa. Quer dizer, não tem jeito de entender bem o que acontece em Portugal se não se sabe o que acontece na Espanha, o que acontece no Brasil, o que acontece na América de língua espanhola e o que pode acontecer na França. Ele era sempre muito respeitado. Tanto é que ele serviu como chairman do departamento, presidente do departamento, coisa que ele não queria e não precisava essa pressão. Há muita responsabilidade e muitos problemas entre os colegas, né? Porque temos uma série de primadonas num departamento, e eu, departamento de espanhol e português. Mas era tão importante o respeito que os colegas tinham, ele deu-se conta que se ele não se ocupava do cargo, poderia dar algum prejuízo, algum problema. Então ele aceitou. Em Santa Bárbara, apesar das tarefas universitárias, Jorge Senna continua a escrever. Na sala principal da casa, rodeado pela mulher e os 9 filhos do casal. Se a gente queria fazer barulho, tínhamos que ir lá fora. A gente entendia realmente que o nosso pai era um senhor que tinha muito trabalho. E depois também cria-se um hábito. Passado, como a gente foi criado assim, e quando a gente tem 10 ou 12 anos, e no, na altura quando o meu pai morreu, ainda estava para fazer 15 anos, já era hábito, a gente fazia o barulho lá fora, chegava cá, ok, e a gente, se quiséssemos pôr música, a gente punha baixa. Ou se a gente queria ver um programa na televisão, ou uma coisa assim. De modo que adquiriu assim um ambiente sempre de respeito.
foi aqui, em Santa Bárbara, que Jorge de Sena tomou conhecimento do fim da ditadura portuguesa em 25 de abril de 1974. Aqueles anos todos à espera daquele dia. E de repente, um dia ouvimos no rádio: este é o dia, não é? E o meu marido ficou completamente transtornado e disse: logo vamos. Nunca pensei viver para ver isto. A liberdade e as promessas de liberdade restauradas. Não, na verdade, eu não pensava no negro desespero sem esperança viva que isto acontecesse realmente. Aconteceu. E agora, meu general? Tantos morreram de opressão ou de amargura, tantos se exilaram ou foram exilados, tantos viveram um dia-a-dia cínico e magoado, tantos se calaram, tantos deixaram de escrever, tantos desaprenderam que a liberdade existe. E agora, povo português? Essas promessas, há que fazer depressa que o povo as entenda, creia mais em si mesmo do que nelas, porque elas só nele se realizam e por ele. Há que, por todos os meios, abrir as portas e as janelas cerradas quase 50 anos. E agora, meu general? E tu, povo? Em nome de quem sempre se falou, ouvir-se-á a tua voz firme por sobre os clamores com que saúdas as promessas de liberdade. Tomarás nas tuas mãos, com serenidade e coragem, aquilo que numa hora única te prometem? E agora, povo português? Assim que acabaram as aulas, lá vai ele, para Portugal. E chegou lá e estava maravilhado, contentíssimo, mas ninguém precisava dele. Em agosto, num postal para José Rodrigues Miguel sobre a situação em Portugal, Sena escreve: haja esperança e falta de lugar para nós. Quando ele chegou, ele estava branco de cal. Olhou para mim e disse assim, tal qual assim: a revolução acabou. Naquele país só há ódio. Ele desejava vir para Portugal. Ele procurou soluções para Portugal. Ele queria ser útil lá. E ninguém lhe deu a oportunidade de ser útil. Isso foi para ele uma coisa... Talvez, eu acho que foi o segundo golpe, o maior golpe da vida dele foi esse. De modo que o senhor me pergunta porquê é que eu não vim. E eu não vim, pura e simplesmente, porque ninguém me chamou. Em 77, Ramalho Llanos chama-o para as cerimónias do 10 de junho. O convite seguinte viria demasiado tarde. Ele teve um chamamento em 1978, quando já estava a morrer, que foi o António Reis, acho que era que estava na cultura, e que lhe mandou um telegrama para ele ir para dirigir o Teatro Nacional. E ele olhou para o telegrama e disse: vamos, vamos. Estava a morrer. Um mês antes de morrer, vítima de cancro, Jorge de Sena gravou com Fred Williams uma entrevista e a leitura de vários poemas destinados à memória da sua universidade. Post-scriptum. Não sou daqueles cujos ossos se guardam, nem sou sequer dos que os vindouros lamentam não hajam sido guardados a tempo de ser ossos. Igualmente não sou dos que serão estandartes em lutas de sangue ou de palavras, por uso odiado quanto me amem outros. Não sou sequer dos que são voz de encanto, ciciando na penumbra ao jovem solitário a beleza vaga que em seus sonhos houver. Nem serei ao menos consolação dos tristes, dos humilhados, dos que fervem raivas de uma vida inteira, a pouco e pouco, traída. Não, não serei nada do que fica ou serve, e morrerei, quando morrer, comigo. Só muito a medo, a horas mortas,
portas melderá, de todos e de si se disfarçando, curioso, aquele que aceita suspeitar, quanto mesmo a poesia ainda é disfarce da vida. A 4 de junho de 1978, Jorge de Sena morre em Santa Bárbara. Depois de morto o quê? Queimado não. E também não fechado num caixão, sempre padecido de claustrofobia. Quero, se possível, secar ao sol e à chuva, sem ser enterrado. Certo que hão de pôr-me debaixo da terra em alguma parte, se não me engafetarem num jazigo. Não quero regressar à terra maternal, que não me atrai como memória de útero, nem me quero arquivado em lata de conserva. Posso pedir, por exemplo, que me deitem ao mar. Não deitarão. Será que me enterravam numa praia, na areia onde as águas viessem? Se têm de me enterrar, que seja assim, mas não vestido, nem penteado, nem lavado, nu, que me penteie o mar molhando a areia e eu de mim escorra as águas que me lavem. Nas grandes marés vivas, ondas recurvadas virão estrondear por sobre mim, rapando em espuma rechinante a areia que me cobre. Nada ouvirei, nem sentirei. Carcaça emerge um pé daqui, além um braço, e mais acima uma caveira rindo. Se o mar me não levar, enterrem-me depois como quiserem, descarnado e limpo. Terei assim, ao menos por um tempo, o sol, a areia, o mar por minha conta, como quem vai deitar-se numa praia e, nu, olhando o céu, sonha de si e de outros corpos nus na areia, ardendo, que o som das águas cobre, como o amor que molha, num refrescar da pele acariciada ao vento.